Alô, alô, pessoal da escuta. Estamos aí entrando no ar com mais um programa da série Barulho na Cidade. Um programa que conta toda a safadeza, a pouca vergonha, a cara de pau e a pilantragem que assolam esta cidade de São Sebastião. O Rio de Janeiro é uma cidade cheia de sol. Só mesmo sendo maluco, pirado, lelé, birrumba, é que o cidadão vai dispensar um festival de mulher desse calibre para ir trabalhar. Mulher é um verdadeiro colírio para os olhos. Olha, meu amigo, eu com mulher eu faço qualquer negócio. Eu compro, eu alugo, eu troco, eu vendo, eu financio até em 24 meses. Vamos agora contar o caso que se deu sexta-feira passada numa das boates granfinas da cidade. Estavam dois casais de namorados tirando um sarro na beira da praia, pensando no programa pra de noite. Um agarrava daqui, outro exprimia de lá, deixando as gatinhas bem amassadinhas. Geraldo, vou pro motel, Geraldo. Vou logo agora de madrugada. Essa mulher tá ficando maluca. Vamos, Geraldo. Ô, cara, vamos lá no Rubinho, lá é tão legal, vamos. Porra, qual é? Aquela bichona safada de novo? Ah, ele é uma gracinha, conta pra gente toda a fofoca da rapaziada. Rubinho é um desbujo. As gatinhas estavam a fim de ir ver um tal Rubinho, o que não agradava muito aos dois marmanjos. Porra, quanto vagabundo na praia! Ô, cara, por que tu não vai passar a mão na bunda da mãe? Pô, mas falta de liberdade? Mão é mão, bunda é bunda. Ah, é? À noite, no Freires Bar, o movimento começava cedo. Realmente, o Rubinho tinha muito cartaz. O que atrapalhava um pouco era o manobrista Pepe Ligeiro, que atendia a freguesia de um modo um pouco confuso. Lá pelas 11h30, a rapaziada chegou ao local do crime. As gatinhas estavam umas teteias, muito oriçadas para ouvir o Rubinho. Para variar, o Pepe Ligeirinho foi logo mexendo na moto, furioso. O Pepe não sossegava enquanto não aprontasse uma cagada. Carlo, ouvindo o ruído do motor, saiu até a porta preocupado com a sua moto. A moto subiu e caiu.
verdade é que as mulheres adoravam o Rubinho. Maravilhoso, gostei demais. Uma pouca vergonha, como é que vocês podem gostar de uma bicha dessa? Eu vou me embora, eu vou me embora. Vambora. Vamos embora. Ai, querida, muito obrigado. Tudo bem, meu amor? Gostou do meu show, meu amor? Fantástico. E você? Gostaram do meu show? Olha aí, amizade, pra ser sincero, sem querer elogiar por delicadeza, esse teu show é uma grande merda.